pessoal, bom dia. Mais uma saída aqui do ônibus. A gente vai de novo no mercado, vai comprar algumas coisas que a gente está precisando, vai na casa de material de construção. Tá aqui, olha que dia lindo. Já é sábado e Brendinha aqui, né? Para variar, Brendinha tá sempre junto. E vambora então lá para o comércio mais próximo daqui. Tá? Olha que dia, gente. E a gente saindo aqui para ir fazer compra, né? Porque tem que repor algumas coisas aí na nossa despensa. Tá bom? Até já! Nossa, maior vendaval. Olha o temporal, gente. Olha lá. Olha a chuva, que delícia. Olha o mar. Chuvinha forte, hein? Tá bem forte, hein? Olha lá. Olha aqui, ó. Esse é um vendaval passando agora em Maraú, na Bahia. Olha. Olha isso aqui, ó. Que delícia.